Bom dia, galera. Então, não é nada muito importante não, mas eu queria mostrar para vocês. Alguém sabe o que é isso? Acredito que alguns devam saber. Não vou enrolar não, vou falar o que é logo. O vídeo vai ser curto. Isso aqui é uma batata assada na fogueira ontem à noite, deixada para comer agora, durante o dia. Pensa numa coisa gostosa. Vou abrir aqui para vocês poderem ver. Olha que beleza. Ó, isso que eu falo das vantagens de morar na roça. Morar na roça é outro nível. E olha que essa aqui nem tá tão boa não. Mas deixa eu ver aqui, deixa eu confirmar aqui. Docinha, igual mel. Só o ouro, só o luxo. Aí ó, alguém aceita? Tchau, obrigado.